Merece esse reconhecimento? Ué, merece, né, cara? Eu não entendo muito, mas merece ter reconhecimento. Tudo que é esporte, é, tem que ter ser reconhecido. E com relação, você que já vem prestigiando, já viu várias pessoas, inclusive uma pessoa que tem um braço, já viu o cachorro plantando bananeira, o ser humano plantando bananeira e, de repente, isso aí transformando-se num esporte olímpico. O que você acha? Acha loucura demais? Ah, legal, legal, bacana, bacana. Isso é legal. Tem possibilidade? Você tem possibilidade. O Juliette plantou muita bananeira. Acredita que o esporte possa ser olímpico? Eu acredito. Eu, quando era criança, eu plantei muita bananeira. Depois eu fiz capoeira, continuei plantando bananeira e correndo. Eu acho que dá pra fazer os 100 metros de boa. É mesmo? Acredita que é olímpico? Pode bater. Eu também acredito. Aqui, ó. Inverse Run, diretamente de Santo Tomé das Letras. Momento zen. Em Santo Tomé, Casa Velha, Bar e Lanchonete. Podem vir prestigiar, que é algo bem interessante. Agora vamos subindo pra Pirâmide. Mas antes, vamos conversar com uma moça que está aqui de verde, de esperança. Estou aqui ao vivo. Posso que o novo esporte, corrida de bananeira, esteja nas Olimpíadas. 2016? 2016. Vamos nessa. 100% verde? 100% esperança? 100% verde. Ah, mas que verde esperança, maravilhoso. Falar sobre a corrida de bananeira, o que vocês têm a dizer? A corrida de bananeira tem que estar nas Olimpíadas aí? Vocês acham que tem que estar mesmo? Londres está aí, hein? Londres está aí. Bananeira, 2012. São Tomé. É mesmo? Chão e já era. Mão no chão já era, 100 metros rasos. Mão no chão e corre. É, vai mesmo? Só na mão. Só na mão mesmo? Então beleza aí. Vai com a mão e vai com as pernas pro braço. É 100% olímpico? 100% olímpico, pessoal aí, nota mil. Diz não saber o que houve de errado e o meu erro foi crer que estar ao seu lado bastaria. Ah, meu Deus, era tudo que eu queria. Eu dizia seu nome, não me abandone já. Esse aqui é o ano novo em Santo Tomé, já tá começando a rolar. Beleza, olha. Tô num bar muito bacana aqui, bem-vindo. Tem um violão, o pessoal tá ali, aí, ó, um camarada aqui também.